Oi, meus amores. Boa noite, né? O dia voou que eu nem percebi. Mas lá fora, ó, ainda tá quase anoitecendo. Tá chovendo por aqui. Hoje o dia foi punk, gente. Tinha trabalho para entregar. Eu tenho que arrumar meu cabelo, ainda não consegui, mas eu vou fazer o meu cabelo ainda hoje. Estou gravando vídeo para vocês. Achei que a Perlinha dormia, ela acordou. Mas é assim mesmo, né? Faz parte. Eu acordei e não tô nem aí pra ninguém, viu? Nem aí. Vou tomar um banho, zazá, e vou ficar bem. Gente, ela sorriu. É, meu amor. Gente, ela é muito difícil sorrir. Ela segura pra não sorrir. E eu dei uma risadinha pra vocês. E olhem só o que eu tô fazendo por aqui, gente. Vocês gostam? Bolinhos de arroz. Fazendo um molhinho também de salsicha, gente, para as crianças comerem com pão. E aqui, ó, terminando de fritar os meus bolinhos. Olha que lindo!